O edital de licitação para a construção de 1.052 novos leitos hospitalares na região metropolitana de Porto Alegre foi lançado nesta segunda-feira pelo governador José Ivo Sartori. O anúncio na sede do Instituto de Cardiologia, na capital gaúcha, contou com a presença do secretário estadual da Saúde, João Gabardo, e de representantes da Fundação Universitária de Cardiologia. Em Porto Alegre, serão 294 novos leitos, número que duplicará a capacidade de atendimento no Instituto de Cardiologia. O restante será destinado a unidades de Alvorada, Cachoeirinha e Viamão. Serão serviços de excelente qualidade, com uma boa gestão e com serviços absolutamente qualificados e resolutivos. De forma que o sistema de saúde de Porto Alegre, da região metropolitana, uma vez concluídas essas obras, passará por uma profunda transformação, uma qualificação e uma melhoria muito, muito importante para o acesso da população a ações e serviços de saúde. O cronograma será executado ao longo dos próximos 3 anos e o investimento será de R$ 139 milhões de reais. Nós vamos criar uma estrutura de hospitais na região metropolitana, ao redor de Porto Alegre. São mais de 1.000 leitos, sendo em Alvorada, Cachoeirinha e Viamão. Com isso, nós vamos diminuir o fluxo de pacientes desses municípios para Porto Alegre. Dessa maneira, a gente pode desafogar o atendimento nas nossas emergências aqui na capital.